Muito bem. Tá, eu sei, desculpa, eu sei que tá sensível. Pronto. Quero ouvir sua voz agora. Meu nome é Katniss Everdeen, eu sou do Distrito 12. Meu... Calma, sem pressa. Suas cordas vocais ainda estão inchadas. Espere um tempo. Mas estamos testando uma coisa nova. Ele está mais calmo com os médicos. Mas são estranhos para ele. Então, vamos testar a reação dele com alguém que ele reconheça. Alguém em quem confie. Deixe entrar. Ela está muito perto. Tudo bem. Como chegou aqui? Vivemos no Distrito 13 agora. O lugar existe. É tudo verdade. Você foi resgatado. A minha família não veio me ver. Houve um ataque no 12. Sim. Minha família... A padaria não resistiu. É Katniss. É por causa da Katniss. Não foi por causa dela. Ela mandou você dizer isso? Não me mandou dizer nada. Ela é mentirosa, Prim. É um truque. Pita. O que está dizendo não é real. Ela mandou você vir falar comigo. Ela sabe que você está aqui. Ela sabe... Você não pode confiar nela! Ela é um monstro! Ela é uma bestante que a capital criou para nos destruir! Tira ela. Me compreende! Você tem que matá-la, Prim! Katniss, isso é apenas uma reação condicionada. Não é ele. Não, isso não é o Peter. Jogos Vorazes. A esperança. O final. Eles estão nos dois andares. No 14 não tem gente suficiente. Não creio que seja problema. Por favor, se aproxime. Qualquer outra força poderíamos ter uma reação maior. Pode nos dar licença, por favor? Pois não. Sente-se. Que bom que está melhor. Snow tem que pagar pelo que ele fez. Eu quero ajudar os rebeldes de algum jeito. É duro ver o Peeta desse jeito. Aquele não é o Peeta. Me manda para a capital. Farei qualquer coisa. Não posso. Não posso mandá-la para lá. Não entraremos na capital até controlarmos o Distrito 2. Então me manda para o 2. A senhora quer motivar nossas tropas? Encorajar os legalistas? Viu o que eu posso fazer? Sim, eu vi.
Eu vi o Pita. Antes de sairmos. O que você achou? Uma coisa egoísta. Que não precisa mais sentir ciúme dele? Não. Não tenho nenhuma chance se ele não melhorar. Você nunca vai esquecer ele. Em que está pensando? Sei lá. É como se eu estivesse beijando uma bêbada. Não conta. Outra versão para prepararmos uma armadilha explosiva. É, eu sei. Esse explosivo pode cegar, a fumaça afeta os olhos. É uma utilidade para esse tipo de armadilha. Você assusta as pessoas para que fujam nessa direção, pensando ser um lugar seguro. Explosão dupla. Você dá tempo para as pessoas correrem e ajudarem os feridos. Uma segunda bomba. Isso. A segunda explode aqui. Já vi que não existem mais regras sobre o que uma pessoa pode fazer com outra. O Snow não usou um livro de regras quando sequestrou o Pita. Bem-vindos ao Distrito 2. Eu sou o Cabo Holmes. Me acompanhe, por favor. Tá tudo bem. É o bom dia dos legalistas. Presidente Cohen, somos gratos à senhora pelos reforços e pelo tordo. Mas eu não sei se alguém fora do 2 sabe o que estamos enfrentando. Esta é a nós. O QG da capital para todas as operações ofensivas. Controlado por pessoal civil e militar do Distrito 2. A fortaleza está colocada muito profundamente no leito rochoso, por isso é intocável. Ontem, tentamos tomar o portão nordeste. O inimigo contra-atacou por cima e fomos forçados a recuar. Tivemos grandes perdas. Poderíamos enviar uma isca, enviar tropas para um portão, lançar um ataque em outro. E que tropas sugere enviar como isca, comandante? Nós temos o Tordo. Não a subestimem. Ela pode enfraquecer o inimigo. Pode atrair alguns legalistas. Esteve no subterrâneo muito tempo, senhora Cohen. Não é como o resto de Panem. O apoio à capital é muito forte aqui. Então não é um sacrifício tão grande assim. Precisamos controlar o arsenal dentro daquela fortaleza. Mesmo com todos os distritos nesta aliança, estamos em menor número. Não vou comprometer meu pessoal num ataque só para saquear armas. Comandante Baylor, seu pessoal sofreu mais do que qualquer outro nas mãos da capital. Por isso não vou promover um suicídio em massa. Se não tomarmos o Distrito 2, não entraremos na capital. Não seria melhor desabilitar a fortaleza, em vez de tomar? Qual seria a sua ideia? Pense nela como covil de lobos. Não vai entrar lutando, então tem duas escolhas. Prende os lobos lá dentro ou força a saírem. Se não atacarmos diretamente, podemos usar nossas aeronaves para cercar. Usamos as montanhas atingindo os pontos fracos nos picos. Poderíamos escolher alvos de bomba e sequência usando dados sísmicos. Avalanches provocadas. Bloquear todas as saídas, cortar suprimentos. Assim fica impossível lançarem as aeronaves deles. Enterrá-los vivos. Perderíamos qualquer chance de controlar as armas. É, mas enfrentaríamos uma capital enfraquecida. Há civis lá dentro. Eles devem ter a chance de se render. Usaremos o túnel de suprimentos para a retirada deles. Não podemos dar esse luxo porque bombardearam 12. Tem que ter um jeito melhor. Eu sugiro tentarmos a avalanche, mas deixem o túnel do trem intacto. Civis podem escapar pela praça onde poderão se render ao nosso exército. Temos que deixar socorro médico de prontidão. E se eles não se renderem? Então precisaremos de alguém que os convença a se renderem.
Qual a diferença, Katniss? Destruir os inimigos numa mina ou explodir todos no céu com uma das flechas do BT? É a mesma coisa. Estávamos sendo atacados no Distrito 8. E aquela aeronave estava cheia de civis. Isso não importa. Mesmo que aqueles civis fossem trapos, estão ajudando o inimigo. E se tiverem que morrer, eu aceito isso. Quem apoia a capital não é inocente. Com esse pensamento, você pode matar quem você quiser. Mandar crianças para os Jogos Vorazes para controlar os distritos. É a guerra, Katniss. Às vezes, matar não é nada pessoal. Se alguém sabe bem disso, é você. De todas as pessoas, eu sei que sempre é pessoal. Não se preocupe, Katniss. Acharemos sobreviventes. Vamos nos concentrar no que você tem que dizer. Olha, Plutarque escreveu um discurso... Eu não vou falar isso. Tudo bem, eu imaginei isso. Só uma coisa. Lembre-se, você vai falar com todos. Não só com os rebeldes, mas com a capital, os sobreviventes do 2. Nós queremos que eles se rendam. Seria bom você ter um pouquinho de sensibilidade. Carinho. Seja rápida, está exposta demais. Aqui é Katniss Everdeen, falando com todos os legalistas do coração do Distrito 2. Sobreviventes saindo! Pronto, pronto! Vamos sair daqui! Cuidado! Cuidado! Estão saindo! Levarem as armas! Temos que tirar você. Preparem as armas! Abaixem as armas agora! Você! Abaixa! Larguem! Larguem as armas! Você, larga a arma! Larga a arma! Larga! Parem! Parem! Cessa fogo! Parem! Ele precisa de socorro! Cessa fogo! Larga a arma! Me dê uma razão para eu não atirar em você. Larga a arma! Não tenho uma. Esse é que é o problema, não acha? Explodimos sua mina. Vocês destruíram o meu distrito. Nós dois temos razão para querer matar um ao outro. Se quiser me matar, me mata. Deixa o Snow feliz. Eu cansei de matar os escravos dele por ele, sabia? Não sou o escravo dele. Eu sou. Foi por isso que eu matei o Cato. E ele matou o Trash. E Trash matou o Clove. Essa coisa não tem fim, não para nunca. E quem vence? Sempre o Snow. Eu cansei de participar do jogo dele. Distrito 12, Distrito 2, não temos luta. A capital criou uma para nós. Por que está enfrentando os rebeldes? Vocês são vizinhos. São uma família.
Essas pessoas não são suas inimigas. Todos nós temos um inimigo. E ele é o Snow. Ele corrompe todos e tudo. Ele usa o que temos de melhor contra os outros. Parem de matar por ele. Esta noite, apontem suas armas para a capital. Apontem suas armas para o Snow. Esta noite, apontem suas armas para a capital. Apontem suas armas para o Snow. Um brinque. Antônios, com nossos melhores soldados arrasados nas montanhas e os rebeldes marchando para cá, o que comemoramos? A morte do Tordo, senhor. Se Pita não a matou, a arrogância dela fez isso. É claro. Esse é o mesmo pensamento simplista que levou você a mandar nossos melhores pacificadores para o Distrito 2. Você tem o costume de enterrar as pessoas antes delas morrerem. Se o Tordo tivesse morrido, os rebeldes já a estariam usando como mártir. Não, ministro Antônios. Receio que não seja a isso que tenhamos brindado, afinal. Senhor. Os rebeldes podem ser repelidos fora... Os rebeldes alcançarão os arredores da capital em poucos dias. Retiraremos os bloqueios para que eles entrem. Eu quero todas as defesas antiaéreas preparadas para termos segurança do céu. Atraia-os para a cidade e os idealizadores farão com que eles paguem por esse avanço com sangue. Eu quero todas as câmeras filmando. Transformaremos o avanço deles numa celebração de sofrimento. Que cada momento seja registrado para toda a posteridade. Então, a que brindamos esta noite, ministro Antônios? Nós brindamos a essa era gloriosa chegando a um fim amargo. Ai, olha ela aí. O Tordo. Aquele discurso que você fez, eu vou te contar, hein? Eu ainda sinto os arrepios. Você não se importa, né? Cortaram o meu suprimento de morfina. Tem um médico-chefe que vai me ver todos os dias, tentando me ajustar à realidade, acredita? Como se um cara do Distrito 13 soubesse qual é a minha realidade. Pelo menos 20 vezes por sessão ele me diz que eu tô salva totalmente. Salva da capital. Salva do Snow. Mas e você? Você está se sentindo salva? Só até ser baleada. Ah, para com isso. A bala nem acertou você. Sina pensou em tudo. Sua fantasia era prova de bala. Quais são os seus ferimentos? Costela fraturada e um pulmão. Não acharam um pulmão para você ainda? Eu tenho dois. Quer um dos meus? Todos aqui têm a missão de te manter viva. É por isso que você me odeia? Em parte é. Você também é difícil de engolir. Aquela encenação de drama romântico e de defensora dos indefesos. Ainda que não seja encenação, isso torna mais insuportável. Pode levar tudo isso para o lado pessoal. Deveria ser o Tordo no meu lugar. Ninguém decidiria o que você deve dizer. Mas ninguém gosta de mim. Eles têm medo de você. Aqui, talvez, mas... Na capital, você é a única de quem eles têm medo.
São as coisas que minha família trouxe. Minha Dupita. É. Eles mexeram muito com a gente, né? Mostramos para ele as imagens do seu discurso no 2. Ele tinha lembranças ruins de você. Tá, mas eu não vou entrar lá. Ele está amarrado. Ele não vai machucar não, você. Não, isso é diferente. Remit, eu não quero ir lá. Não importa o que você quer. É pelo Pita. Que mal tem tentar? Vi você morrer. Você tá horrível. Você já esteve melhor. Não é nada gentil me dizer isso agora. Eu nunca fui gentil. Você era. Quando vi você morrer, me lembrei de uma coisa. Do pão que te dei. Me lembro de você na chuva. E eu queimei de propósito. Pra dar pra você. Eu me lembro da minha mãe batendo em mim. Era pra ter dado pro porco. Foi o primeiro alimento que tivemos em dias. Por que eu levei aquela surra por você? Porque você era gentil. E generoso. E diziam que você me amava. As pessoas diziam que você me amava? E que era por isso que o Snow torturava você. Pra me ferir. Snow disse que tudo que sai da sua boca é mentira. Eu só sei que teria evitado muito sofrimento se tivesse dado aquele pão pro porco. A única coisa que resta a dizer é obrigada. Eu preciso ir para a capital. Não, você já fez seu trabalho. Obteve muito sucesso atuando como tordo. Unificou os distritos. E agora queremos que descanse. E se trate. A última vez que os rebeldes me viram, eu estava caída no chão. Katniss, não desperdicemos este momento. Gravaremos mais pronto ao próprio aqui no 13... mostrando que está viva. Eu tenho que ficar com as tropas. Será como estar na linha de frente. O que os soldados sabem é que você sobreviveu a um tiro no coração. Eles entenderão por que não está com eles. Quando vencermos esta guerra, você irá para a rendição. Queremos você na cerimônia. Você é muito valiosa para nós. Eu farei o que vocês precisarem que eu faça. A partir deste dia, na saúde... e na doença, na riqueza e na pobreza, eu prometo amar e respeitar você todos os dias. Eu, Finnick Oder, aceito você, Annie Cresta, como minha esposa a partir deste dia. Juntos ou separados, sempre estaremos unidos. Uma vida, um propósito, um destino. Pode beijar a noiva. Você viu o Pita, não viu? Mandou um oi pra ele por mim? Somos velhos amigos, sabia? Tínhamos celas vizinhas na capital. Um conhece muito bem os gritos do outro. Eu vou matar o Snow.
Ninguém está salvo enquanto ele estiver vivo. E eu não posso fazer outro discurso sobre isso. Não quero mais câmeras. Nem prontoprops. Nem jogos. Ele precisa ver meus olhos quando eu matá-lo. É assim que se fala. Vou achar um jeito de ir para a capital quando todos se distraírem. Eu ouvi os médicos conversando. Eles vão embarcar suprimentos para a linha de frente no hangar 2 à meia-noite. Tem remédios, morfina. Eu ia roubar um pouco para mim, mas eu acho que eu posso ficar aqui e te dar cobertura. Qualquer um pode matar alguém, até um presidente. Você tem que estar disposta a se sacrificar. Vai lá. Não quer que o Snow veja você dançar? Achei que estava no hospital. Eu estava. Vem comigo. O que ela está fazendo? Não sei. É frustrante quando ela não obedece. Isso não é coisa de adolescente. É insubordinação. Coloque-a na primeira aeronave. Não seja ridículo. Ela não pode voltar agora. Ela é um mito. Na linha de frente, se recuperando de um ferimento.
Não tinha apelo maior do que esse. Eu sei. Ela vai ficar exatamente onde está. O que quer que esteja fazendo, nós idealizamos. Foi nosso plano desde o início. Claro que foi. Senhor Heavensby, é o idealizador. Todos devem saber que, seja qual for o jogo dela, ela joga para nós. Eu sou a comandante Paylor do Distrito 8. Eu sou um soldado, como todos vocês, e direi o que eu sei. Pela primeira vez na vida, nós conseguimos reunir nossos 13 distritos. E pelo que eu estou vendo aqui, nós já fizemos história. Mas a história não para uma comemoração. E estamos enfrentando um inimigo que não mudará e nunca se renderá. O presidente Snow mandou retirar os pacificadores para fortalecer o centro da cidade. Ele está retirando os residentes dos arredores. Esses civis ficarão confusos e desesperados. Vocês não têm ordens para atacá-los. Vamos enviar socorro médico para ajudar aqueles que precisam. Mostraremos a capital como nós somos. Para reduzir nosso avanço, o presidente Snow está construindo um campo minado de armadilhas e dispositivos letais chamados de casulos. As invenções sádicas dos idealizadores transformam nossas mortes em esporte. Se nossos exércitos passarem pelos pacificadores e pelas defesas, nos reuniremos no centro da cidade, na mansão do Snow, onde abriremos os portões, libertando todos de Panem. E quero apresentar o seu esquadrão. Este é o segundo Tenente Mitchell, o melhor atirador de Panem. Essas são as Irmãs League, primeira divisão de combate, e este é o Cabo Holmes. Finnick? Você tá com a gente? Parece que sim. Que lua de mel curta. Bom. Vamos ter outra lua de mel na capital. Depois que isso acabar. Aproximem-se. Esquadrão 451. Vocês são minha unidade. A Tenente Jackson é minha segunda em comando. Cada um de vocês é especialista em alguma forma de combate. Mas nós não somos uma unidade de combate. Por isso ficaremos atrás da linha de frente nos próximos dias. Vocês serão as grandes celebridades da invasão. O Esquadrão das Estrelas. Ficou decidido que vocês são mais eficientes quando são vistos pelas massas. Então a gente não vai lutar? Vocês farão tudo o que mandarem. Seu trabalho não é fazer perguntas. Sim, senhor. Nossas instruções são para lançar imagens de propaganda nas ruas arrasadas da capital. Vocês foram escolhidos a dedo para intimidar as forças deles. Incentivar as rendições. Mesmo trabalhando nas ruas abandonadas, quilômetros atrás da linha de combate, eu garanto, onde nos colocarem não será seguro. Isso é uma zona de guerra. Nós poderemos encontrar alguns casulos ativos e pacificadores. Vocês são alvos de grande valor para a capital. Caso sejam capturados, usarão uma pílula de veneno. Um veneno que age imediatamente. Tenente Jackson, faça as honras. Eu já falei tudo sobre os casulos. Quero lembrar que eles estão em todos os quarteirões. Nossa unidade recebeu um rolo. Um banco de dados que contém um mapa detalhado da capital e uma lista de todos os casulos conhecidos. Esses casulos podem disparar qualquer coisa, bombas, armadilhas, bestantes. Não podemos avançar sem esse dispositivo. Não há garantia de que nosso banco de dados esteja completo. Podem existir novos casulos. Para que os idealizadores não saibam que temos essas informações, ele pode se autodestruir. É só puxar a alavanca, dizer cadeado 3 vezes, ele explode, destruindo tudo num raio de 3 metros. Fiquem com a nossa unidade. Mesmo com o olo, novos casulos podem ter sido espalhados. O que quer que contenham, serve para matar vocês. Senhoras e senhores, bem-vindos ao 76º Jogos Vorazes. Eu nunca vi este lugar tão vazio. Fiquem atentos.
Achei um casulo. Se protejam. Atire entre aqueles dois prédios. Pollux. Vem aqui. Castor. Ótimo. Quando estiver pronta, Katniss. Espera. Pollux dá zoom. Pode ir. Caminho livre. Não vamos conseguir atravessar esse campo minado. Sem aquele olo, não. Não vamos conseguir tirar dele se estiver acordado. Vamos ficar de vigia juntos hoje à noite. São os pacificadores? Quatro, cinco, um para a base. Temos um caminhão vindo do sul. Câmbio. Entendido. Câmbio. Podem ficar tranquilos, é amigo. Para aí. Esperem. Fiquem todos calmos. Minha casa é o Distrito 12. O que estamos fazendo? Meu nome é Peter Melark. Jackson, geme ele. Eu sou pintor. Minha casa é o Distrito 12. Meu nome é Peter Melark. Soldado, isso é só por precaução. Até esclarecermos a situação, está bem? Tá. Meu nome é Peter Melark. Minha casa é o Distrito 12. Quero incluir ele nos protoprops, para mostrar que ele está do nosso lado. Avançaremos alguns quarteirões amanhã e gravaremos novas imagens. Ele não consegue se controlar. Vamos nos organizar para podermos vigiá-lo. As irmãs Ligue até as 17 horas. Holmes e Mitchell até as 19. Eu vigio um turno. E se fosse necessário, você conseguiria atirar nele? Eu jamais atiraria no Pita. Mataria um bestante da capital. Com esse tipo de comentário, não vai ganhar um turno também, soldado. Coloque-a num turno. Ele vai tentar me matar. Principalmente estando desse jeito, vai ficar mais violento. Vamos controlá-lo. Por que Coen fez isso? Vou dizer o que sei. Era o Pita que ela queria resgatar da arena. Ela jamais gostou de você. Ela não gosta de ninguém nem de nada que ela não possa controlar. Então ela colocaria a minha vida em risco? Ela pode negar, mas... O quê? De um jeito ou de outro, essa guerra vai chegar ao fim. Prometeram eleições livres. Ela pode ver você como uma ameaça. Ninguém me vê como líder. Mas você teria que apoiar alguém. Seria ela? Se sua resposta imediata não for sim, você corre perigo.
Ela não precisa de você como incentivo às tropas. Esses prontoprops podem ser feitos sem você. Só uma coisa que você poderia fazer agora para colocar mais fogo na rebelião. Morrer. Isso não vai acontecer comigo no comando. Eu espero que tenha uma vida bem longa. Por quê? Não me deve nada. Porque você merece. Já passamos por isso, sabia? O quê? Essa cara. Eu já vi essa cara. Tá tentando decidir se deve ou não me matar. Jamais quis matar você. E não é o que eu tô fazendo. Eu vi com os meus olhos. Nos primeiros jogos. Nos primeiros jogos, achei que você tava tentando ajudar os carreiristas a me matarem. Depois, eu sempre vi você como aliado. Amigo. Amante. Vitorioso. Noivo. Inimigo. Alvo. Bestante. E agora, aliado. Eu vou colocar na lista de palavras que uso para tentar entender você. Me perdoa. Eu não sei mais quando é real ou quando é algo inventado. Então pergunta. É o que a Anne faz. Perguntar a quem? A nós. Somos sua unidade. Sua cor preferida é verde. Isso é verdade? É. É verdade. A sua é laranja. Não laranja brilhante. Suave, como o pôr do sol. Obrigado. Você é pintor. Você é padeiro. Sempre dorme com as janelas abertas. Nunca coloca açúcar no seu chá. Sempre dá dois nós nos cadarços. Tinha razão. Não consigo fazer isso. Acho que não vamos mais fugir. Não vamos a lugar algum sem aquele olo. Atenção. Carregador vazio. É só pro prontoprop. Vamos partir. Temos que ir a 5 quarteirões ao norte. Para os cidadãos da capital, nossa guerra não é com vocês. Para os cidadãos da capital, nossa guerra não é com vocês. Vocês serão parte vital da democracia que virá com a nossa vitória. Vocês serão parte vital da democracia que virá com a nossa vitória. É, conseguiu. Tá. Box. Este local é ótimo. Pode ser ali, no pátio. Tudo bem, vamos verificar. Achei um casulo. Separe-se e se protejam.
Se afastem. Caminho livre. Gale, Holmes, comigo. Liggs, cubram as laterais. Transferir comando para outro. Diga o seu nome. Katniss Everdeen. O que você fez? Katniss, não confie neles. Mate Pita se precisar. Faça o que veio fazer. Boggs. Boggs. Não. Ele morreu. Aguenta, filho. Ele morreu. Não para de subir. Os idealizadores ainda estão dando um baita show. 4-5-1 para a base, câmbio. É melhor corrermos. Os pacificadores não sabiam onde estávamos, agora sabem. As câmeras de segurança nos filmaram. 4-5-1 para a base, responda. Esse lugar é ruim. Temos que sair daqui. 4-5-1 para a base, câmbio. Não tem sinal aqui. Mas vou levar todos de volta para a base. Everdeen, me dá o Olo. Everdeen não escutou o Olo. Me dá, vamos logo. Boggs deu ele para mim. Que história é essa? Deu sim. Transferiu o comando direto para ela. Eu vi. E por que ele fez isso? Tô aqui sob ordens da Coin. Para fazer o quê? Assassinar o presidente Snow. Eu não acredito nisso nem por um segundo. E como nova comandante da sua unidade, eu ordeno que transfira o comando de voz para mim agora. Não posso fazer isso.
Vamos manter a calma. Eu não vou pedir outra vez, Everdeen. Me dá esse olo. Ela disse a verdade. Plutarque quer televisionar. Ele acha que se filmarmos o Tordo assassinando o Snow, isso fará com que a capital se renda antes que tenha maiores perdas. Enquanto discutimos, há centenas de pacificadores vindo pra cá. Boggs me prometeu que quando chegasse a hora, você me ajudaria. Pois bem, soldado. O olo é seu. Acho que não vamos deixar pegadas no caminho. Temos que sair. Aquelas câmeras lá fora devem estar cheias de óleo. Ela não pode andar assim. A perna está muito ferida. Temos que removê-la. Sinto muito. Eu fico com ela. Assim que fizermos contato, mandaremos alguém pra cá. Eu prometo. Pessoal, vamos sair. Consegue me ajudar a levantar? Consigo. Vamos por aqui. Caminho livre. Deixe as cortinas fechadas. São as irmãs Leagues. Boa tarde, eu sou Caesar Flickerman. Vamos continuar com a nossa cobertura da defesa da capital. Hoje, quando nossos pacificadores bravamente resistiam aos rebeldes, nossa história teve uma reviravolta surpreendente. Katniss Everdeen, nossa filha que um dia foi a preferida, se infiltrou na cidade com alguns dos vitoriosos, cujos nomes são bem familiares. Finnick O'Dare e Peter Mellark. Claro. Algumas alianças não duram para sempre. Vejam o que aconteceu há alguns momentos quando nossos pacificadores encurralaram Katniss Everdeen e seu bando de rebeldes. A arrogância trouxe essa menina traidora de volta para nós. E vocês vão assistir a uma grande vitória não só para a capital, mas para Palen. A história completa. Katniss Everdeen, a garota em chamas. Uma garota que inspirou tanta violência
parece ter encontrado um fim violento para si mesma. Fiquem ligados para mais informações. Caesar Flickerman, obrigado. Agora que estamos mortos, o que faremos? Não é óbvio. O próximo passo é me matar. Matei um membro do nosso esquadrão. Katniss tem razão. Sou um bestante. E é só uma questão de tempo até eu alucinar de novo. Não tenho controle. Preciso de uma pílula de veneno para poder morrer quando eu precisar. Quando chegar essa hora, eu mesmo te mato. Acho que só agora consegui entender a capital. Quem come bem assim acredita em qualquer coisa. Crécida, capital. Castor, capital. Pollux, capital. Messala, capital. Finnick, distrito 4. Pita Mellark, Distrito 12. Katniss Everdeen, Distrito 12. Então, Katniss Everdeen, uma pobre menina instável com nada além de um pequeno talento com arco e flecha, está morta. Não era filósofa, não era líder. Simplesmente um rosto colhido na multidão. Ela era valiosa? Ela era extremamente valiosa para sua rebelião? Porque vocês não têm visão. Não há líder verdadeiro entre vocês. Vocês se consideram uma aliança. Mas já vimos o que isso significa. Seus soldados estão tentando matar uns aos outros. Eu... A todos os espíritos, boa noite. Boa noite. Para aqueles que não me conhecem, por favor, permitam que eu me apresente. Eu sou a presidente Alma Coin, líder da rebelião. Eu interrompi um pronunciamento do seu presidente, no qual ele tentava difamar uma jovem muito valente. Um rosto escolhido na multidão, como ele chamou. Colhido. Como se um líder, um verdadeiro líder, pudesse ser qualquer outra coisa. Eu tive o privilégio de conhecer uma menina de cidade pequena da área pobre do Distrito 12, que sobreviveu aos Jogos Vorazes e ao Massacre Quaternário. Ela ganhou prestígio e transformou uma nação de escravos em um exército. Viva ou morta, Katniss Everdeen será sempre o rosto da revolução. Ela não terá morrido em vão. Não sabia que eu era tão importante para ela. A visão dela e a nossa serão alcançadas. Uma Panem livre, com autodeterminação para todos. E em memória dela... Todos buscaremos forças para livrar Panem de seus opressores. Obrigada. E fiquem seguros. Lembrem-se do Tordo. Snow tá na mansão dele. Onde fica? Estamos aqui. Esse é o círculo da cidade. Fica a uns 75 quarteirões ao norte. 75 quarteirões? Aham. Ninguém sabe que estamos vivos. É a nossa chance. Esses prédios. De lá vemos os jardins do Snow? Eu... Dá pra ver. Se ele sair, eu consigo ter uma mira limpa. Estamos nos precipitando. Estejam nos procurando ou não, estamos cercados. Aperte esse botão. Escaneie casulos. Tem um a cada 10 passos. É, e isso nem mostra os novos. Não podemos andar pelas ruas. E muito menos pelos telhados. Pode ter outro jeito. Meu irmão conhece esses túneis muito bem. Ele trabalhou aqui no saneamento. Assim que transformaram ele num Avox. Ei,
Você vai ficar bem? Olha pra mim. Olha pra mim. Nós vamos sair dessa. Eu prometo. Levamos 5 anos para comprar a fuga dele. Ele não via a luz do sol. Estamos expostos aqui. Senhor, devo chamar o seu médico? Hã? O que você disse? Eu devo chamar o seu médico? Espero que você me acorde para algo mais urgente do que a saúde de um velho. Eles sobreviveram. Eu não sei como. Vimos eles pelas câmeras de segurança. Quero ver. Quero ver com os meus olhos. Ela. Ela, sim. A arena passou para o subterrâneo. O caminho parece livre. Estão todos bem? Sim! Atenção, pessoal. Vamos parar aqui para descansar, tá bom? Eu vigio no primeiro turno. Aí, Peter. Vamos dormir ali. Muito bem, se acomodem. Katniss, seu turno. Eles usaram em mim. Veneno das teleguiadas, na capital. Foi isso que os médicos do 13 disseram. Você também já foi picada. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro.
Quando usaram o veneno em mim, mostraram fotos da minha vida. Mas algumas não eram verdadeiras. Alteraram elas. No início eram imagens borradas, mas agora... Agora eu sei distinguir um pouco. Porque aquelas que eles alteraram, elas têm mais qualidade, como se fossem brilhantes, elas têm mais contraste. Você tem que descansar. Ainda está tentando me proteger. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. É o que nós dois fazemos. Um mantém o outro vivo. O que é? Temos que fugir. Temos que sair logo daqui. Bestantes! Liberaram bestantes! Pollux, qual é a saída mais rápida? Vamos! Corre, corre!
Boggs, tira a gente daqui! Rápido! Vai! Katniss, vem! Temos que correr! Sim. Deixa, eu sou o mestrante! Olha pra mim!
Fica comigo. Sempre. Vamos. Eu sei onde estamos. Conheço o lugar, subindo a escada. Procurado. Não parem. Tá vindo alguém. Fecha essa porta, fecha essa porta! Não, tá tudo bem, tá tudo bem. Tudo bem. Tigris, lembra de mim? Tô com a unidade subterrânea do Plutarch. Precisamos de ajuda. Liberado. Eu conheço você. Foi estilista nos jogos. Até a Snow decidir que não era mais tão bonita assim. Eu tô aqui pra matar ele. Gale precisa de sutura. Eu menti. Tudo mentira. Não existe missão especial da Coen. Só existe meu plano. Todos que morreram foi por minha causa. Eu menti. Todos já sabíamos. Os soldados eles do 13... Eles também sabiam. Você acredita que a Jackson achou que você tinha ordens da Coen? Ela confiava no Boggs e ele queria você na missão. Eu não queria que isso acontecesse. Eu fracassei. Eu matei eles. Eu matei o Finnick. Eu sinto muito, Pollux. Sinto muito. Glimmer. Marvel. Megs. Clove. Virus. Who? O que essas mortes significam? Significam que nossa vida nunca foi nossa. Não existia vida de verdade, porque não tínhamos escolha. Nossas vidas pertencem a Snow e nossas mortes também. Mas se matá-lo, Katniss, se acabar com tudo isso, todas essas mortes terão algum sentido. Cina, Boggs, Castor, Jackson, Finnick. Eles escolheram isso. Escolheram você. Isso tem que ficar limpo, senão vai infeccionar. Minha algema.
Ainda não é seguro ficar comigo. Lembro de algumas coisas e... minha memória tá ficando melhor, mas... às vezes é como se eu fosse um sonâmbulo. Me algema. De nada. Não consigo dormir. É, eu não durmo há dias também. Devia ter me oferecido pra ir no seu lugar nos primeiros jogos. Não, não devia. Ela nunca teria perdoado você. Precisava de você lá para cuidar da família dela. E você cuidou. Não pode perder você. Ela ama você de verdade. E o jeito que ela te beijou no massacre quaternário? Ela nunca me beijou daquele jeito. Aquilo fazia parte do show. Não. Você conquistou ela. Abriu mão de tudo por ela. Bom, isso não vai ser problema por muito tempo. Duvido que nós três saiamos vivos disso. E se sairmos, ela que vai ter que escolher, não é isso? É. Eu sei que a Katniss vai escolher aquele sem o qual ela não consegue viver. São morteiros. Não são dos nossos. Estão atacando os rebeldes nos arredores da cidade. Não é nos arredores da cidade. O sol está nascendo. Ouvi alguns disparos. Pode ser Paylor ou Lyme. Os rebeldes estão por perto. Essa é a hora. A todos os cidadãos da capital a mais de um quilômetro do círculo da cidade, eu estou anunciando uma retirada obrigatória. Venham para a mansão. Eu prometo a vocês abrigo e proteção. Todos os refugiados, venham para minha casa. Aqui vocês receberão comida, remédios, segurança para seus filhos e terão meu juramento solene de proteger vocês. Até meu último suspiro. A última parte podia acontecer logo. Nossos inimigos não são como nós. Não compartilham de nossos valores. Eles nunca conheceram nosso conforto e nossa sofisticação. E eles nos desprezam por isso. Não se enganem. Eles não vêm para nos libertar. Eles estão vindo destruir nosso estilo de vida. Eles estão vindo nos matar. Ele ainda está lá na mansão? Pita. Está. Eu reconheço a sala. Onde fica? A uns 5 quarteirões daqui. Estamos aqui, perto das avenidas. A mansão é aqui. E os casulos? É possível que desativem os casulos aqui para dar segurança aos residentes. Pode funcionar. Eu posso chegar bem perto. Vão ter pacificadores esperando. Perto de nossas fotos, em todos os cartazes. Snow está oferecendo abrigo a todos os refugiados. Viaje até o norte. Vai ter milhares de refugiados lá. Então misture-se e não levante a cabeça. Temos uma chance. Vamos aproveitar. Boa sorte, Katniss. Obrigada. Pollux. Tigres, obrigada por tudo que você fez.
Katniss, deixa eu ir com você, tá? Eu posso servir para distraí-los. Eles não, me conhecem. Não vou perder você de novo. Estará mais seguro conosco. E se estiverem revistando as casas? E se ele for capturado? Então me dá uma pílula de veneno. Eu não vou voltar. Fique vivo. Quando encontrar você de novo, vai ser num mundo diferente. Pronta, Katniss. Vamos. Ah!
Atire em mim! Atire em mim! Serão recebidas primeiro. Calma, você tem que se deitar. Você está bem. Vai ficar tudo bem. A guerra acabou depois que a capital jogou aquelas bombas para defender o palácio. Os rebeldes entraram. Não se mexa, Katniss. O unguento está fazendo efeito. Todo mundo sofreu. Pacificadores, guardas do palácio. As crianças estavam lá. Acabou. Acabou logo depois disso. Mãe. Eu me lembro da primeira vez que trouxe você aqui. Chegamos.
Eu trouxe suas coisas. Obrigada, F. Bom, vou sair para você se acomodar. Desculpe, senhora. Não pode entrar. Deixe ela entrar. Sob minha autoridade. Ela tem direito a tudo que está atrás dessa porta. Essa é excelente. As cores são lindas, é claro. Mas nada é mais perfeito que o branco. Eu esperava que você viesse até aqui. Temos que falar sobre algumas coisas. Mas eu tenho a sensação de que sua visita será breve. Então, vamos ao que importa. Eu queria dizer para você que eu sinto muito pela sua irmã. Foi um desperdício. Foi desnecessário. Todos viram que o jogo havia acabado naquele momento. Inclusive, eu estava prestes a anunciar a rendição oficial quando lançaram aqueles paraquedas. Você lançou aqueles paraquedas. Você acha mesmo que eu dei a ordem? Nós dois sabemos que eu não gosto de matar crianças. Eu não sou tão extravagante. Eu tiro vidas por razões específicas. E não havia razão para eu destruir uma área cheia de crianças da capital. Não mesmo. Eu devo admitir que foi uma jogada de mestre da Coin. A ideia de que eu estava bombardeando nossas crianças indefesas para segurar o avanço dos rebeldes colocou os meus guardas contra mim. Não houve resistência dentro da capital ou da mansão. Sabia que foi transmitido ao vivo? Isso é particularmente sábio, não acha? Garanto que ela não atacou intencionalmente a sua irmã. Mas isso acontece na guerra. Minha falha foi ser tão lento para prever o plano da Coin. Ela deixou que a capital e os distritos se destruíssem. Aí ela apareceu para assumir o poder com o arsenal do 13. Ah, não se engane. Ela pretende ocupar o meu lugar agora. Mas eu observei você. E você me observou. Receio que nós dois fomos feitos de bobos. Eu não acredito em você. Oh, minha cara senhorita Everdeen.
Já havíamos combinado nunca mentir um para o outro. A presidente Cohen está chamando você. Você não veio me visitar. Eu até quis, mas... Eram nossas. As bombas. A explosão retardada. A armadilha. Atrair mais pessoas para lá. Foi você. Eu não sei. Eu só sei que... Eu tinha a obrigação de cuidar da sua família. Eu falhei, me perdoa. Não se pode proteger ninguém numa arena. Adeus, Gale. O que é isso? Os vitoriosos sobreviventes. Junte-se a nós. Eu convidei vocês por várias razões, mas antes, quero fazer um anúncio. Eu assumi o peso e a honra de me declarar presidente interina de Panem. Interina? E quanto tempo dura uma interina? Nós ainda não sabemos ao certo. Mas é claro que o povo está emocionado demais agora para tomar uma decisão racional. Vamos planejar as eleições na hora certa. Mas eu chamei vocês aqui para uma votação importante. Um voto simbólico. Esta tarde, executaremos Snow. Centenas de cúmplices dele também esperam para ser executados. Oficiais da capital, pacificadores, torturadores, idealizadores. Mas o perigo é que assim que começarmos, os rebeldes não vão parar de exigir uma punição. A sede de sangue é algo muito difícil de satisfazer. Por isso, eu ofereço um plano alternativo. Uma maioria de 4 votos aprova, ninguém pode se abster. A proposta é a seguinte. Em vez dessas execuções bárbaras, organizaremos uma edição simbólica dos Jogos Vorazes. Quer outra edição dos Jogos Vorazes com as crianças da capital? Tá brincando. De forma alguma. Isso foi ideia do Plutarque? Foi minha. Isso equilibra a necessidade de vingança com a perda mínima de vidas humanas. Pronunciem seus votos. Não. Não, é claro que não. Isso é loucura. Eu acho muito justo. Snow tem uma netinha. Eu voto sim. Eu também. Deixe eles sentirem o gostinho. Peraí, foi com pensamentos assim que essa rebelião começou. Eu voto não. Com o Pita. O Finnick também, se estivesse aqui. É, mas não está. Porque o Snow matou ele. Não. Temos que parar de nos enxergar como inimigos. A decisão está com Katniss e Haymitch. Eu tenho que matar Snow. Eu não esperava menos de você. O meu voto é sim. Pela Prim. Haymitch?
Eu voto com o Tordo. Votação encerrada. Excelente. Anunciaremos os jogos hoje à noite, após a execução. Ai, bom, garanto que será um belo show. Ai, mas você está linda como sempre. Tão bonita. Os toques finais? A Nova Panem. Hoje, na Avenida dos Tributos, todos em Panem. Uma Panem livre. Assistirão mais do que um mero espetáculo. Nos reunimos para presenciar um momento histórico de justiça. Hoje, a maior amiga da Revolução vai atirar uma flecha que acabará com todas as guerras. Que essa flecha signifique o fim da tirania e o começo de uma nova era. Agora, Tordo, que a sua pontaria seja tão precisa quanto a pureza do seu coração.
É. Uma coisa eu posso dizer, Katniss. Você não desaponta. Bom, Plutarque me deu uma carta para você. Eu não quero. Você não facilita, não é? Tudo bem. Eu vou ler para você. Katniss, talvez o país tenha se chocado esta noite por causa da sua flecha, mas uma vez mais eu não. Você foi exatamente quem eu acreditava que era. Eu queria me despedir adequadamente de você, mas com Coen e Snow mortos, o destino do país será decidido esta noite. E eu não posso ser visto a seu lado. Os líderes dos 12 distritos convocarão eleições livres. Não há dúvida de que Paylor vencerá as eleições. Ela se tornou a voz da razão. Sinto muito ter te dado tanta responsabilidade. Eu sei que nunca fugirá dela. Mas se eu tivesse que fazer você passar por tudo isso para chegarmos a esse momento, eu faria. A guerra acabou. Entraremos naquele período tranquilo em que todos concordarão em não repetir os horrores. Claro, nós somos seres idiotas com problemas de memória e um grande dom para a autodestruição. Mas quem sabe, talvez aprendamos desta vez. Eu providenciei para você uma saída segura da capital. É melhor que não seja vista em público. E quando chegar a hora, o comandante Paylor perdoará você. O país encontrará a paz e eu espero que você encontre a sua. Plutarque. E agora? Casa. Vamos para casa. Queria me despedir direito antes de você partir. Você tem o dever de se cuidar agora, Katniss. Prometa que vai achar. Achar o quê? A vida de uma vitoriosa. Adeus, Eve. Adeus, menina. Eve, não suma de vista. Cuide bem dela. Cuidarei. Ela está morta. Vai embora. Vai embora! Bree morreu! A Bree morreu! Ela está morta e ela não vai mais voltar! Sai! Fora! Ha ha ha.
Pita? Oi. Veio pra casa. Vim. Eu encontrei isso na entrada da floresta. Prímula. Sinto muito, Katniss. Tá tudo bem. Você ficará feliz em saber que a mãe da Katniss treinou novas unidades médicas na capital. Gale foi promovido a capitão no Distrito 2 para ajudar a manter a ordem e segurança. E eu estou adorando cada momento com meu filho, que me lembra o pai dele todos os dias. Todos nós sofremos muito, mas pela memória deles e pelos nossos filhos, temos que fazer o melhor com as nossas vidas. Espero que vocês dois encontrem a paz. Annie. Eu juro solenemente usar minhas melhores habilidades, preservar, proteger e respeitar os direitos de todos os cidadãos de Panem. Olha lá o Plutarque no meio disso tudo. E ainda dizem que ninguém vence os jogos. Você me ama. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Você teve um pesadelo? Eu também tenho pesadelos. Um dia eu vou explicar para você. Por que eles vieram? Por que eles não vão nunca embora? Mas eu vou dizer como eu sobrevivo. Faço uma lista na cabeça de todas as coisas boas que eu já vi alguém fazer. Cada coisinha que eu consigo lembrar. É como um jogo. Eu faço e refaço.
Acaba sendo entediante depois de todos esses anos, mas... tem jogos muito piores para jogar. Jogos Vorazes. A esperança. O final.